Ô, Pedro, abre a câmera. João, por que você não abriu sua câmera ainda? Gente, vocês vão abrir a câmera hoje, não? Essa é uma das perguntas que os professores mais têm feito nos últimos tempos. Afinal, como eu faço para o meu aluno ligar a câmera durante a aula online? Bom, prof, antes de responder essa pergunta, eu quero te fazer outra pergunta. Por que que você quer que seu aluno ligue a câmera durante a aula? Você quer que ele ligue a câmera para participar da aula com você, para ter um momento de maior interação? Ou você quer que ele ligue a câmera só porque você quer? Porque você mandou? Porque você é o professor? Quem manda aqui sou eu? E liga essa câmera aí porque eu não aceito falar sozinho. Bom, prof, eu até entendo que você pode se sentir um pouco desrespeitado com a câmera desligada, mas a gente tem que entender que a gente vive uma situação que a gente não está acostumado, né? Nas reuniões entre professores, você sempre liga a câmera. Bom, se você quer que o seu aluno ligue a câmera porque sim, porque quem manda aqui sou eu, bom, eu acho que talvez valha a pena rever aí um pouquinho a sua metodologia de ensino. Agora, se você quer que o seu aluno ligue a câmera para interagir com você, aí sim eu tenho algumas dicas aqui que podem te ajudar. Mas antes de dar uma dica que vai fazer o seu aluno ligar a câmera, eu quero te dizer o seguinte: existem outras formas de interagir com seu aluno, né? Já que o objetivo é esse, a interação, a participação, se ele não quer ligar a câmera, a gente pode incentivar a interação de uma outra forma. Por exemplo, através do microfone, através do chat. Eu tenho alguns alunos que são bastante participativos nas minhas aulas, mas eles não abrem a câmera, eles não ligam a câmera. Eu vou me importar porque eles não ligam a câmera? Não, eles estão ali participando comigo a aula inteira, comentando, fazendo perguntas, relacionando conteúdo com alguma coisa que eles já viram. Eu tô super satisfeita com a participação deles dessa forma. Não tem por que a gente ficar nessa batalha desgastante e estressante que é. Então vamos tentar interagir de uma outra forma. Outra opção é o chat. A gente pode estimular a participação do aluno pelo chat fazendo perguntas. Então, ali durante a sua aula, você faz uma pergunta, pede que eles respondam com uma palavra-chave. Você pode, inclusive, pedir que ele responda com emojis, né? Então, você pode criar um emoji característico da sua aula, né? Sei lá, aula de ciências. O meu emoji vai ser sempre uma borboleta. E aí, gente, alguém tá acompanhando aí? Coloca a borboleta. Ou não tá acompanhando, não, coloca aí uma carinha triste. Sei lá, alguma coisa desse tipo e você vai estimulando a participação do seu aluno. Inclusive, se você tá gostando desse vídeo, coloca um coração aqui no comentário que eu vou saber que você chegou até aqui. Agora, você quer uma estratégia para encorajar os seus alunos a abrir a câmera? Vamos lá que eu vou te dar algumas dicas aqui. Que tal se você pedir que os seus alunos escrevam numa folha de papel uma palavra ou uma frase que resuma aquele conteúdo que você deu, ou que mostre como eles se sentem aprendendo aquele conteúdo, ou que mostre como eles se sentem naquele dia, e pedir que eles mostrem essa palavra para a câmera. Quem sabe eles deixam até um print, né? Rolar um print ali para você divulgar nas redes sociais. Mas é sempre bom perguntar antes, tá, gente? Ou se não, se eles não quiserem que role um print, você só peça que eles mostrem para a câmera mesmo, para ver como que vai ficar. E eu acho que vai ficar bem legal, bem bonito, todo mundo mostrando assim algumas palavras, né, que reflitam o espírito deles, as sensações e emoções que eles estão naquele dia. Acho que pode ser um momento divertido da aula. Agora, professora, a gente tem que pensar também que muitas vezes o nosso aluno, ele não quer abrir a câmera por alguns motivos muito pessoais, né? E eu acho que é importante a gente respeitar esses motivos. Por exemplo, tem aluno que tem vergonha, né, do ambiente que ele está. Nem todo mundo tem um quarto, um escritório em casa que possa assistir às aulas, né? Muitas das vezes tem que assistir a aula na sala, no meio de um monte de gente ali, no meio de um monte de familiar e gente passando o tempo todo, e eles não se sentem à vontade mostrando isso. Ou então eles não se sentem à vontade com a imagem deles, né? Muitas vezes quando a gente está lidando com adolescentes, principalmente, a imagem deles é algo que eles
valorizam muito e a gente tem que respeitar isso. Então, prof, se você quer que o seu aluno ligue a câmera, tente encorajá-lo, não pela obrigação, não pelo medo, ah, eu vou tirar ponto. Tente encorajá-lo, tente demonstrar que isso faz parte de uma preocupação genuína sua, né? Que tal se você falar com o seu aluno que você quer ver a carinha deles, né, gente? Será que tá todo mundo com cara de sono hoje? Deixa eu ver se vocês estão com cara de sono. Ou será que vocês estão felizes? Vocês estão tristes? Eu gostaria de saber como vocês estão. Abre a câmera aí para eu ver como vocês estão. E aí a gente torna isso, esse momento menos sofrido para eles. Agora, prof, já é tão difícil a gente fazer o nosso aluno abrir a câmera. Quando ele abrir, por favor, não façam comentários desagradáveis, não comente do cabelo, não comente coisas pejorativas, da roupa que ele está, do ambiente que ele está, senão é claro que seu aluno nunca mais vai querer ligar a câmera na sua aula. Bom, espero que essas dicas tenham ajudado você nas suas aulas online. Deixa aqui nos comentários se você gostou de alguma dica, se você tem alguma estratégia a mais que você usa com seus alunos. Quem sabe a gente troca uma ideia aqui e dê certo para outros professores também. Aguardo vocês no próximo vídeo. Não se esqueçam de inscrever no canal para acompanhar os próximos vídeos. Beijos!